Léo, tô na voz e hoje eu vim dar o papo sobre o brasileiro que fugiu de uma prisão lá dos Estados Unidos, de um jeito muito nada a ver. Se quiser ficar sabendo mais, cola mais, cola mais. Esse mano aí é um brasileiro que foi preso lá nos Estados Unidos por homicídio. Ele matou a ex-namorada dele, na frente dos filhos ainda. Então o mano é considerado lá um psicopata mesmo assim. Ele foi condenado à prisão perpétua fazia uma semana. E o nome dele é Danilo Souza Cavalcante, tem 34 anos, mano aí. E ele fugiu de um jeito muito nada a ver, como eu dei a ideia aí. Na hora do banho de sol, ele fez isso aí, ó, que eu vou deixar aí de fundo para vocês ver. E o mano foi rápido, do nada ele fez isso aí, parece que ele já tinha calculado tudo. E só brasileiro mesmo para fazer isso aí, para vocês terem uma noção, essa prisão aí é lá na Pensilvânia. E a última fuga foi lá nos anos de 1990, ou seja, faz um tempão que ninguém fugia. Aí o brasileiro foi lá e lançou essa aí. Eu acho que ninguém de lá teria pensado isso aí, então o cara foi ligeiro assim, do nada. Como deu a ideia, parece que ele já tava pensando isso aí já faz um tempo. Como eu falei para vocês, ele foi preso por homicídio. E de um jeito aí muito cruel, entendeu? Então ele não tava na prisão por pouca coisa. Por isso que ele fugiu logo de uma vez, porque era perpétua. Ele ia morrer na prisão. Então ele meteu o louco, deu o jeito dele de brasileiro de fugir de lá. Porque se essa prisão fosse assim no Brasil, não ia durar nem um dia, todo mundo ia fugir. Porque qualquer brasileiro pensaria nisso aí na hora do sufoco. Certeza que essa ideia aí só foi na mente dele na hora do sufoco, na hora que ele pegou perpétua. Ele quis fugir e veio logo o plano na cabeça. No sufoco, o brasileiro pensa em tudo. Então o mano ia ficar na perpétua pra sempre, quis fugir e conseguiu. E ele tá numa caçada cruel lá, helicóptero, drone, cachorro, um monte de esquadrão da polícia atrás dele. Tá todo mundo na caça dele. Do nada ele lançou logo o Lázaro lá nos Estados Unidos. Então falaram que viram ele assim que ele fugiu lá pelas ruas, andando com a roupa branca. E também tem umas fotos que tiram dele, essas câmeras de segurança de casa. E a polícia de lá deu a ideia até no jornal para não se aproximar dele, a polícia da Pensilvânia. Disse que não é para chegar perto dele porque ele é uma pessoa perigosa. E ele tá na fuga aí, porque o pior que pode acontecer para ele é só ele tomar pena de morte. O que eu acho que não vai acontecer. Ele vai ficar na perpétua só. Só vão pegar ele e pôr ele numa prisão pior ainda do que a que ele já tava. Uma que não dá pra ele fazer isso aí que ele fez. E já faz uma semana que ele tá em fuga, entendeu? Já faz um tempo. Ninguém sabe onde ele tá. Talvez quando eu lance o vídeo aqui, não se sabe se já tenham pegado ele. Mas ele tá se escondendo bem. Uma semana e os caras tão botando helicóptero, drone, um monte de coisa atrás dele. E tão dando até uma recompensa de 5 mil dólares só pra quem achar ele, por informação ou então alguma coisa do tipo. E pega a visão, para vocês verem como esse pivete aí é todo doido. Ele também é foragido no Brasil, ele não é só foragido nos Estados Unidos. Ele fez besteira também no Brasil antes. E foi a mesma coisa, homicídio. Ele matou um cara, só que foi na bala, ele atirou no cara. Isso aí foi lá no interior de Tocantins. Então isso aí já dá pra saber que o mano não bate bem da cabeça, é todo doido. O cara é foragido no Brasil e ainda tá foragido agora nos Estados Unidos. E se liga, o guarda da prisão até perdeu o emprego por causa disso aí, o guarda que tava encarregado lá no dia da fuga dele. O mano tirou até o emprego do guarda. Agora com certeza eu acho que eles vão fechar essa prisão aí e vão fazer um monte de coisa pra isso não acontecer mais. Desde os anos 90 que ninguém foge dessa prisão. E ela é considerada assim uma prisão cruel, uma prisão bem segura. Eu acho que se tivesse alguém vendo na hora, um dos prisioneiros, deve ter ficado sem entender nada. Mas eu acho que não tinha não, porque senão o cara ia logo acompanhar, ia querer seguir os passos. Então ele segue aí na fuga, até recompensa em cima dele. E altos esquadrão da polícia, não é coisa pouca não, ele tá tipo assim, sendo caçado mesmo lá. Notícia na Pensilvânia todinha isso aí. Então o mano deve estar só metendo aí o louco, se liga. Logo mais ele vai ser pego, não dá pra escapar, ainda mais que ele tem pouco recurso. Mas nunca se sabe, né? Qualquer coisa que aconteça aí, se vocês gostaram mesmo, eu posso até trazer a atualização disso aí. E o vídeo foi esse, se tu gostou, deixa o like aí. Já se inscreve aí no canal, Papo Reto. Comenta aí o que que tu acha, se vão pegar ele, se não vão. E não se esqueça, maninho, de virar membro aí embaixo, que ajuda muito o canal. Só clicar aí em Seja Membro. Ou então dá um super chat aí. E é isso, é isso. É nóis, tamo junto, tamo junto.